Oferecimento Gorilla. Blu-ray LG, 12 vezes de R$ 84,96. Hoje é domingo, pé de cachimbo, cachimbo é de ouro, bate no touro, o touro é valente, bate na gente, que a gente é fraco, cai no buraco, o buraco é fundo, acabou-se o mundo. Boa noite, Brasil! Ei, você tá pensando o quê? Boa noite, Brasil, estou de volta aqui. Não, peraí, mas hoje você tá voltando para ser entrevistado, você não vai ser o entrevistador. Assim? Não, meu amigo, onde você está sentado? Você está sentado no sofá. Hoje você vai ser só o nosso entrevistado, o nosso correspondente internacional de volta ao Brasil, Fernando Sanini, apresentador do talk show. Ele está achando que hoje ele vai apresentar, mas hoje ele está aqui para contar como é que foi a viagem dele. Vamos lá, Fernando. Achei que eu fosse te entrevistar hoje. Não, como é que foi sua estadia? Nos 6 meses que eu tive fora aqui no talk show. Muitas aventuras, meu amigo. Depois te conto, a gente vai tricotar. A gente vai tricotar depois. Estou aqui, gente, com o Fernando Sanini. Ele é quem acompanha o talk show aí desde o começo, ele é o apresentador oficial do programa. Eu estou apresentadora durante esse período. Ele ficou 6 meses fora, fazendo um curso de produção artística musical em Hollywood, Los Angeles, Hollywood, Califórnia, Estados Unidos. Meu amigo, você voltou? Chique demais, né? Voltou por quê? Voltei porque eu senti muita falta de todo mundo aqui. Mentira. É mentira. Voltei porque meu visto expirou. Conta pra gente. Ser expulso de lá. O que você vai fazer lá, meu amigo? Fazer um curso de produção musical, artística, na verdade, aprender lá todas as nuances aí da produção, né, com os americanos. Foi muito legal, né? Assim, 6 meses aprendendo desde como é que monta um arranjo para uma música, que instrumentos vai colocar aonde na música, até como divulgar os meios hoje que tem de internet. Inclusive, né, apertar botãozinho e fazer tremer a mesa, né? Inclusive, tem que fazer a experiência toda quando tá lá, né? Direito a terremoto e tudo. Pois é, gente, ele passou por um terremoto agora 2 semanas atrás. Foi um terremoto lá. Conta aí, como é que foi essa experiência? Foi muito louco, né, na verdade. Era 4 da manhã, tava no estúdio lá gravando, mexendo em umas músicas. E sem brincadeira, aconteceu isso aqui mesmo. Eu tava na mesinha, eu apertei o botão para ouvir a música. Quando apertei o botão, na verdade, tremeu a mesa. Eu falei, pronto, né? Quebrei o negócio. Tudo. Fiz merda. O que eu fiz? Aí começou a tremer. Vai levantar voo. Aí começou a tremer, eu falei assim, pronto. Aí vem aquelas imagens de filme, né? As coisas caindo, tudo dando errado. E eu pensei assim, olhei pro teto, se começar a cair tinta do teto, eu vou sair correndo daqui. Ninguém vai ver eu saindo daqui. Se tiver uma velhinha, eu vou empurrar na minha frente, criança, sai da frente. 4 horas da manhã dentro do estúdio. 4 da manhã. Como é que foi essa experiência? Você foi passou assim, 3 meses morando dentro de um estúdio, pelo que você falou. Eu passei 3 meses. Foi assim, né? Eu fiquei 6 meses lá. Os 3 primeiros meses eu fiquei mais... eu compus mais, comecei a gravar as coisas, mas eu estava compondo bastante coisa também lá. E os 3 meses finais, assim, eu vivi no estúdio. Eu dormia lá, saía às 6 da manhã, 9 da manhã. Virava à noite. Eu ficava mais dentro do estúdio do que, na verdade... Que é um horário que também quase não tem gravação, é isso? O horário comercial bem, né? De estúdio... Geralmente o pessoal começa assim umas 6 e vai até umas 2, 3. Aí eu já emendava já. Mas ele estava lá também gravando, ele estava compondo e gravando o novo CD. Dá para mostrar aqui. Acorda, Nil. Tá dormindo ali no cantinho. Vamos lá. Aqui, beleza. Ó. Nós dois. Sanini, nós dois. Não, você. Não, eu. Nós dois o quê? Não, para. Deixa em aberto. Deixa em aberto. Você gravou agora o seu novo CD. Esse é o segundo. Gravei meu segundo CD. Segundo CD. 2 anos depois, aí mais ou menos, né? O meu lançamento do meu primeiro foi em 2007, final de 2007. Agora vem com esse aí, né? Continuação, trabalho solo. Igualzinho o seu trabalho com a banda, A mesma coisa. A mesma coisa. A mesma coisa, ele é vocalista da banda Três Caras, que é um stand-up comedy musical. É assim, uma tiração de sarro. Como é que é? Eu sou gaúcho. Eu sou gaúcho, mas não sou viado, né? Não, mas o legal é que assim... É a música, gente. O bom é que você consigo pegar assim todos os lados, né? Quando eu tô bem alegre, assim, quero tirar um sarro, assim, eu escrevo as músicas para Três Caras, e quando eu tô uma deprê, assim, chorando, apaixonado, coração quebrado, sei lá. Virginiano é romântico? Eu não sei, acho que é. Acho que todo mundo é um pouco romântico, né? Assim, tipo, no fundo. Será que eu sou uma virginiana atípica? Não, acho que você. Tenho. Será? Você é romântica? Sou? Não. Acho que não.
Como não? Não sei. Não é romântico. Todo mundo é romântico uma hora. Uma hora todo mundo é romântico, assim. Eu não vejo nada de romântico, por exemplo, numa cena de um casal numa praia, torrando, correndo assim na areia. Mas ficar torrando na praia se não abraçando, cheio de areia. Não dá. Mas ficar tomando sol não é romântico, é chato pra caramba. Não, sabe aquele casalzinho andando assim na praia, cheio de areia? Não dá. Manda um som novo aí pra gente, vai. Vamos mostrar um pouquinho do seu trabalho. A gente não veio aqui só pra conversar. Pô, eu tava empolgado conversando. Não, a gente vai voltar a conversar. Manda aí. Vamos lá, ué. Queria mandar um abraço já, pode? Momento Maguila? Sim? Momento Maguila. Tem que criar um momento Maguila aqui, né? Manda os abraços, os beijos. Pessoal que sempre teve em contato, eu fiquei lá durante 6 meses, o pessoal não perdeu o contato, mandou sempre recado. Foi a Jane Andrade, vulga Barbie. A Barbie. A Barbie, ela sempre. É sua fã, né? Ela sempre era fã da Três Caras do meu trabalho, ela sempre tá mandando recado, mandando um beijão, Barbie. A Cris Micheloni, de Cidade Gaúcha. Tem uma cidade que chama Cidade Gaúcha, aí fica no Paraná, que não faz sentido nenhum, né? E, pô, eu tô esquecendo de mais alguém aí, mas vamos lá, vamos tocando aí. Xingando. Não, mas não xinga não, que a memória é ruim. Qual que você vai mandar? Fala aí. Sonhos, eu vou mandar só você. Só você. Só dá você. Só dá você, exatamente. A memória... Manda pau. Quando olhei você ali de perto, você nem reparou. Foi tão bom te encontrar. Foi quando então, de repente aconteceu. Me perdi em seu olhar. E fico louco se te vejo com alguém, me faz enlouquecer. O seu sorriso me alucina, minha sina é amar você. Tudo é menor sem você. E é só você que faz o meu coração bater. Vem me tirar da solidão, me faz perder a razão. Quando eu te vejo em pensamentos, quase enlouqueci mesmo assim. Não tem como evitar. Cercado por todos os lados, vejo tanta falsificação. Não quero acreditar. O vento traz dos sonhos lembranças que eu não posso esquecer. Me satisfaz o sentimento de nunca mais sofrer. Por amor agora só dá você. E é só você que faz o meu coração bater. Vem me tirar da solidão, me faz perder a razão. Ela sacaneia, coloca na aberta, eu aqui toda contente. Que declaração de amor, fez não é? Essa foi a música mais romântica, eu acho que eu fiz. É verdade. Não, e com essa carinha que ele tá aqui, mostra aqui de novo a capinha do CD. Tá pronto o CD? O CD tá ficando pronto, assim, tem que finalizar umas coisas ainda, tem que gravar mais umas músicas. Tiveram umas músicas que eu fiz no fim da viagem já, então não deu tempo de gravar lá, eu vou gravar aqui. Imagina, tem gente já sonhando com você aqui. A Paula Negri tá perguntando de você, manda beijos, pediu para você mandar beijos para ela, mandou trocentas mensagens. Paula, beijo aí meu também, tá bom? Tudo bem que o dele pode ser melhor, mas... né? A Paula é grande amiga minha. Que bom. Estamos todos brincando aqui, tá, Paula? Danilo, adoro esse programa. Ele é de Parapuã. Nossa, Parapuã. É interior aqui de São Paulo. É perto de Bastos, alguma coisa assim, Tupã, se eu não me engano. É
bem longe. Eu não sei onde é que fica nenhuma dessas 3 cidades que você falou. É a região de Presidente Prudente. Se eu não me engano, Parapuã é para aquele lado. Eu também não sabia nem como é que chegava aqui mais, né? Pois é, Na depois de memória 6 meses ele ridículo. esquece como é que ele faz para chegar no programa que ele apresenta. Bom, vamos lá. Fabi, Fê, você é demais. Muito sucesso nessa nova Muito etapa obrigado. de sua vida, para você e para a banda Três Caras. Muito Um obrigado. beijo da Fabi. Beijo da Fabi, deve ser a Fabi. É a Fabi. Vai dar mancada aí. Com Beijão, Fabi. Mas e aí, como é que foi esse tempo? 6 meses fora, longe, amigos, família, sua vida aqui? É difícil, é mais coisa assim, na hora de... É uma tristeza para ir, né? E uma tristeza para voltar, né? Porque você deixa amigos lá Porque também. você deixa amigos lá. Foi uma decisão difícil, assim, ir, deixar tudo aqui, né? Deixar um trabalho meio, entre aspas, pela metade com a banda, né? Trabalho aqui no programa também. Você deixa e fica todo mundo naquela assim, você não vai voltar, né? Vai para os Estados Unidos, o músico não vai voltar, até parece que vai voltar. E eu tinha aquilo na cabeça, não, eu vou, mas eu quero voltar, né? Então, Beijo pra banda Mega Rex aí, né? Porque eles falaram que se eles fossem, eles não voltariam. Eles falaram que se fosse... Mas eles foram? Não, acho não que foram. Não foram, não chegaram aí. Mas mas não sei, eu fico com aquela coisa assim, eu vou voltar, eu vou, mas eu quero voltar. Então, assim, é uma mudança radical, assim, né? Porque você deixa tudo aqui e você entra num novo mundo, assim, não tem nada lá. Então você fica meio desamparado, assim, achando coisas novas. Mas você assim. fala pouco, você deve ter feito poucos amigos, né? Então, o pessoal mandava ficar quieto lá. Né? Gente, a gente tem um vídeo aí, você no estúdio. Pessoal, dá para soltar o vídeo aí pra gente, pra comentar em cima? Vamos lá, fala pra gente o que é esse estúdio. Esse estúdio, na verdade, é o estúdio Ava Flow, né? Quem deu a oportunidade, tive a oportunidade de ir para lá com o Flávio, né? Um amigo meu que mora lá em Los Angeles, ele mora lá já há um tempo, trabalha nesse estúdio. E esse estúdio era na casa da Carmen Miranda. Era na casa da Carmen Miranda. Eles compraram lá, o dono comprou a casa e reformou. Fez lá um estúdio super legal. Tem coisas da Carmen Miranda lá? Tem as frutas dela, né, que ela dava na cabeça. O que vocês estavam fazendo nesse dia? Nesse dia ele filma, né? Ele faz as filmagens das gravações das músicas lá. Então eu entrei lá meio como assistente, assim, no vídeo até falo meio baixo, tem que encerrar o vídeo meio rápido, que eu estava como assistente dele. Então eu entrei assim meio de sorrateiro, ele falou, deu um intervalo, quer gravar? Eu falei, vamos gravar agora. E aí Falei, mostrando um pouco o estúdio, e aí passa alguém lá? Nesse dia quem estava lá era o Randy Jackson, que é o irmão do Michael Jackson, né? O que tocava baixo no Jackson's 5, eles estavam gravando. Vai um monte de gente famosa nesse estúdio, ele é bem grande, é bem famoso lá. Gravou Alice in Chains, gravou lá. Oh. O Hudson, ex-Edson Hudson, estava lá agora 1 ou 2 meses atrás, gravou lá também. Olha que legal, esse daí Pepeu o Randy Jackson. Gomes, esse é o Randy Jackson. E ali atrás, Sanini. Olha que legal. E esse aí E aí nós coisa. voltamos aqui. Não, mas e aí, como é que é equipamento lá? A mesa de som parece uma nave, né? Tem medo de apertar e explodir. Eu acho que o terremoto começou lá. Você Alguém apertou o um botão errado lá e deu... Tremeu tudo. Tremeu tudo. Então, é outra coisa lá. Tem muito mais acesso a equipamentos, né? Equipamentos que nem vêm para cá. Lá é muito mais barato, né? Assim, então, um estúdio bem menor lá tem microfone. Quando chega aqui já está obsoleto. Exatamente, assim. Então, poucos estúdios. Se bem que aqui no Brasil tem o Midas, o Mosh, né? Uhum. O Midas, acho que é o maior estúdio da América, se não me engano. Não sei, o Mosh também é um complexo. O Mosh é um complexo de estúdios, né? Então, mas o Midas, assim, super respeitado. Lá, você fala do Midas, lá, o pessoal conhece. Conhece. Lá, né? Então, aqui tem uns estúdios bem legais também, mas são poucos, são muito caros, né? Também, pra né? quem está aqui. São bem inacessível. Né? Aqueles que têm os melhores equipamentos, com certeza, são 15 mil reais a hora. Ui! Vamos montar o estúdio, Fê? Vamos. Poxa, baratinho, né? Mas e aí, como é que está a expectativa agora para o CD, para esse trabalho solo? Assim, eu tô bem... Esse CD eu tô indo com calma. O meu CD solo eu tô indo com calma, assim, tem essas músicas para gravar ainda. Então, assim, eu não tô apressando, ainda tô... A banda também teve lá, aliás, a banda vai estar aqui quando estiver lançando o CD, porque foram para lá, né? O Alessandro e o Marcelo foram para lá. Passaram 20 dias lá, a gente gravou o CD, 12 músicas, a gente gravou. E esse CD a gente está finalizando as músicas, ele deve sair aí início de maio, deve estar pronto. E em junho eles estão fazendo o lançamento aqui no Talk Show. Exato. Aí afunda de vez a banda. E o programa, né? Vai os dois pro espaço. Meu Deus do céu. Não, mas e como é que foi essa experiência? Vocês... Foi intensivo, né? Porque assim, eu morava numa casa que é mais ou menos, sei lá, tipo, era um quarto, assim, né?
Então ficaram os três assim socados assim, os negros roncando pra caramba. Mandar um abraço pro Marcelo e pro Alessandro aí, o pessoal da banda. Falar que eu não sinto a menor falta de dormir com eles lá, porque os bichos pareciam uma geladeira quebrada dormindo lá. Sem brincar, eu não dormi durante 20 dias. Não, e vocês vão fazer um retiro espiritual agora, semana que vem. O Fernando Sanini volta aqui para a apresentação do talk show agora na metade de abril, mas ele não está aqui com a gente até o dia 13, porque ele está fazendo um retiro espiritual, junto com o Marcelo Cassino e com o Alessandro, que vai são rezar, da banda. Vocês vão rezar. Ficam boas. Olha, eu não quero nem saber o que vai dar. Senhor, ajuda a gente. Sei. Para onde vocês vão? A gente vai para o Tibete. Vai para o Tibete. Não, vamos para Montemor. Montemor é a capital da Três Caras, né? Lá o pessoal sempre gosta, e sempre faz uns shows lá. Sempre Retiro espiritual. Cheia. Retiro espiritual. Quantas repúblicas existem lá? Existem repúblicas? Não deve existir nenhuma. Não depois da nossa passagem. Tem mais recadinho aqui. Jane, Nando, beijão pra ti também, amor. Eu tô aqui te vendo. Nenê? Isso? Nenê? Nenê? Isso? Alguma coisa que ela psicografou aqui que eu não entendi. E a Paula Negri Sanini canta Paula. Paula? Acho que é a música que ela quer dizer. Eu acho que é. Canta Paula atrás, a música. Não sei. Paula. Tudo que você quiser, Paula atrás. Você tem uma música... Você tem alguma música que se chama Paula? Não, mas é um bom tema, né? Pra Três Caras, né? Fazer uma música. Aí não dá pra conversar sério com esse cara. Aí, ó, a gente tá falando... Mostra mais um trabalho, mais uma coisa inédita aí pra gente, vai. Mostrar um pouquinho do seu trabalho. Sério. Essa música é bem deprê, então quem tiver meio problema... É sério, é verdade. Então quem tiver meio... sofrer de depressão... Não se retira da sala, mas só não presta muita atenção na letra, tá? Se você disser que veio pra ficar, não sei bem ao certo se iria adiantar. O mar levou você da minha vida, e agora vou partir sem despedida. Se você quiser ao menos justificar por que foi então que resolveu voltar, não vou te entregar a minha vida mais uma vez. Agora vou partir sem despedida. Fecho os olhos pra te ver e depois te esquecer. Você não cabe mais dentro de nós dois. Se antes era prazer, só me faz enlouquecer. Tudo que era agora, hoje é depois. Se você quiser uma noite nada mais, não vou suportar ser o seu carnaval. Você saiu e me deixou sozinho, sem você. Agora sigo só o meu destino. Fecho os olhos pra te ver e depois te esquecer. Você não cabe mais dentro de nós dois. Se antes era prazer, só me faz enlouquecer. Tudo que era agora, hoje é depois. Não é tão deprê? Não, mas é legal, assim, é uma música de saudade, assim, na verdade.
Quando você fica longe, você fica muito carente, né? Assim, você sente mais as coisas, isso aqui é a verdade, né? E aí, voltaria para lá? Faria tudo de novo? Faria. E recomendo, assim, quem puder, assim, quem tiver condições, tiver o tempo, a disponibilidade de ir ficar longe um pouco, assim, que a gente acaba entrando numa rotina sempre, né, na vida, assim. Eu acho que sempre que a gente acaba olhando as coisas muito de perto, quando você vai, se afasta um pouco, você acaba olhando as coisas, é como se fosse um mapa, assim, sabe? Você olha um mapa de tudo. E você consegue ver as coisas um pouco melhor, o que você estava fazendo de certo, o que estava fazendo de errado. Você se distancia Você consegue solucionar alguns problemas, ver que estava fazendo certo algumas coisas. Eu recomendo a todos. Eu viajaria, como diria Pelé, né? Mas é assim, ele foi nosso correspondente internacional, né? Ele ia fazer alguns vídeos, algumas coisas. Tem um videozinho que a gente vai soltar no final aí, que é o Sanini andando pela Hollywood Boulevard. A bizarra Hollywood Boulevard. E assim, você fez a entrevista com o Rick Rubin, encomendada? Eu não fiz. Aerosmith? Eu não gosto deles. Você não gosta? E por isso você recusou. O Steven Tyler foi te procurar e você não quis fazer. Eu não vou até Malibu, hein, fazer entrevista. É mais fácil rolar com o Homem-Aranha e o Bob Esponja da Hollywood Boulevard, né? Bem que eu gostaria de fazer uma entrevista. Eles devem ser muito loucos, né? Nossa, imagina. Não mais do que o Homem-Aranha. Pra quem não sabe, é um dos maiores produtores de rock, né? O cara produz demais, todo de mundo. Tudo aí, né? Todo mundo. Eu estava dando uma olhada outro dia, uma vez aí, o que tem de artistas, eu não lembro agora de cabeça, mas assim, os grandes americanos passaram pela mão do Rick Rubin. Eu só queria ele e o Steven Tyler, mais ninguém, não precisava me entrevistar mais ninguém. Só, né? Uma coisinha assim. Não, ele me manda um vídeo passeando na Hollywood Boulevard. Não, mas ele ia mandando notícias de vez em quando lá de como estavam as coisas. Eu fiquei de mandar os vídeos, eu filmei muita coisa, eu não tive tempo de editar muita coisa, assim. Que a gente vai estar colocando aos pouquinhos. Agora você editando, a gente vai colocando aos pouquinhos aí no blog, no programa talkshow.wordpress.com, e tá rolando promoção lá, hein, pessoal? Entra lá, tá rolando uma promoção do CD do pessoal que veio aqui semana passada. Tritono Blues, muito bacana. Muito bom, inclusive. Muito bom, você nem ouviu, né? Não, mas eu faço propaganda. Você nem ouviu. E aí, vamos voltar para o talk show? Você reassume o talk show? Para a infelicidade geral da nação, né? Ou felicidade, eu acho que o povo já está cansado de ver minha cara, ouvir minha voz. Não, eu volto sim, eu senti falta, assim. Eu ficava olhando, ficava assistindo de lá, assim, falava, pô, passando para o meu lugar. Quando eu voltar, ela vai ver só. Tirar lá a tapa de lá. Não, mas a gente vai estar fazendo um revezamento aí, ele vai estar apresentando. 4%, ele apresenta 100, eu apresento 4 programas esse meio tempo. Eu apresento 4 programas por R$100. Né? Ah, tá, então tá bom. Falou. Fê, e aí, quando sai o CD, aliás, as músicas estão no seu MySpace, que o pessoal vai estar vendo, myspace.com/Fernando Sanini. Na verdade, agora mudou, o MySpace mudou automaticamente, mas eu não sei como. Ele adivinhou que eu só uso Sanini em vez de Fernando Sanini. Mudou? Então agora é só myspace.com/Sanini. Mais fácil até, né? Opa! Tá lá, só /Sanini. Mas aí você entra pelo Fernando Sanini e ainda cai na página. Eu não vi então se pode muda. entrar Fernando Sanini também. As músicas já estão lá Então disponíveis? lá tem duas, na verdade. Tem 2 músicas acústicas. Tem Nós Dois e a música Palavras. Que não Nós dois estamos lá? Eu não tô. Nós dois estamos lá no MySpace. Nós estamos aqui, nós dois estamos aqui. E elas estão lá numa versão uma versão acústica, desculpa, e dá pra curtir. Eu vou colocando aos poucos agora. O CD você vai vender a R$50 depois, é isso? Vou vender a $50. $50, foi gravado em dólar, vai ser vendido em dólar. Assim. Mas aí, você gravou isso na faixa lá? Eu gravei isso na faixa. Nesses horários de madrugada? Eu tinha direito com o curso eu tinha direito aos estúdios, a usar todos os estúdios lá, com toda a aparelhagem lá. E aí eu aproveitei, né? E aproveitou, levou o Alessandro e o Marcelo para lá também, já fez tudo. Aí eles já ficaram lá e já gravamos Acho uma oportunidade única, né? Não, demais. Gravamos, eu gravei sei lá quantas mil músicas lá. 24 músicas acho que no total eu gravei. Contando as minhas e a da banda, né? E a da banda junto. Foi legal demais. Experiência única, assim, de vida, assim, num momento, assim, certo. Alguma coisa que você queira contar especial para o pessoal? Sei lá, alguma curiosidade, alguma coisa que você passou lá? Pô, tanta bizarrice. Eu conheci uma menina do Cazaquistão, sei lá. Uma cantora do Cazaquistão, ela chama Akmaral. Nossa. Olha que beleza. E eu conheci ela do Cazaquistão. Primeira coisa que eu falei, do Borá, né? Primeira coisa que veio na minha cabeça, falou, sou do Cazaquistão. Eu falei, do Borat, sei lá como é que fala.
E ela falou, só que ele não é de lá. E o filme não foi gravado lá. Já tomou uma trauletada logo de cara. Assim. Falei, tá bom, deixa eu ficar quieto agora, Então, né? tudo bem, passou. Mas ela talentosa, ela toca violino, canta, já tocou com a orquestra de Londres, assim. Música meio louca, meio dance, meio techno, meio erudita, com violino, com tudo. Muito bom, assim, o som dela. E ela falou que as novelas brasileiras são famosas lá no Cazaquistão. São famosas. Tipo América. Qual que era a outra que tinha? A América que era do boi, né? Do boi bandido lá, né? Era América? Sei lá, eu não assisto novela, do boi bandido, gente. Né? Eu sou atípica. O pessoal lá dentro do estúdio da técnica tá fazendo que Falaram sim. que assistiam lá. Imagina agora como é que seriam as novelas brasileiras em cazaquistanês. Cazaquistanês. Acho que é, né? Sei lá, eu. Isso Fê, foi bizarro. a gente está já terminando o nosso Já? horário. Pois é, passa rápido. Você não quer tocar mais uma para o pessoal aí escutar? Tá bom, vou tocar mais uma, vai. Toca mais uma. E, pessoal, a gente encerra por aqui com o Fernando tocando mais uma. Manda beijo para alguém aí, alguma coisa. Manda beijo para todo mundo, para minha família que... Pro meu pai, para minha mãe, para você. Meu pai, minha mãe, para você. Minha família que me aguentou no Skype esse tempo todo. Todos meus amigos que continuaram mandando recadinhos para mim. Não se esqueceram de mim nesses 6 meses que eu fiquei fora. Quando conseguia pessoal, falar, todo mundo né? aqui do Talk Show, por que não? Quando conseguia falar, né? Quando conseguia falar porque a gente comigo. mandava e-mail e ele Era não conseguia, eu não recebia os e-mails lá, a gente se falava mais por Facebook e Orkut do que por e-mail, né? Mas era Facebook. Agora eu tô no Facebook direto agora. Pode adicionar lá, adiciona. Tem todas essas paradinhas eletrônicas que tem, Orkut, Twitter, sei lá o que mais. É tudo Fernando Sanini. Só procurar, pode adicionar que eu respondo todos os recados. É isso aí, pessoal. Vocês ficam aí com mais um pouquinho do som do Sanini e depois vai passar o vídeo dele lá na Hollywood Boulevard. Vocês vão ver as coisas engraçadas. Tem Homem-Aranha, tem um Homem-Aranha barrigudo, tem Bob Esponja, tem umas coisas esquisitas. Parece que usa fralda aquele Homem-Aranha. Uma coisa bem esquisita, né? Que é mostrando um pouquinho do que acontece ali na calçada mais famosa do mundo, né? Onde foi gravado o Oscar lá. Teve agora o Teatro Kodak, exatamente, né? lá. Bem na porta. Quase fiquei de fora de casa. Por quê? Porque era na rua da minha casa. E os caras não deixaram eu entrar. Porque eu não tinha como provar que eu morava lá, eu quase fiquei fora. Teve uma vizinha me pegar na esquina. Pessoal, mais um pouquinho de Fernando Sanini. Semana que vem a gente está aqui de volta. Atenção, nação corintiana, quase que eu esqueço. Semana que vem, nação corintiana, ele é gremista, o outro aqui é gremista. Semana que vem a gente vai estar aqui com os autores do livro dos 100 melhores gols do Corinthians, em comemoração ao centenário do Corinthians. O gremista aqui do lado está falando que não, ele não vem, ele vai estar no retiro espiritual. Boicote, então. E boa Páscoa para todos vocês aí. Agora feriadão prolongado. Até terça-feira que vem. Manda aí mais um pouquinho. Toca mais uma aí para os meninos. Vamos lá. Se você quiser, viajo o mundo pra te encontrar. Se você quiser, eu faço tudo pra você me amar. Minha história sem você não tem final feliz assim. Como não há eu sem você, não há você sem mim. Quantas vezes implorei por seus abraços em meu olhar, e quantas vezes sem palavras fui além por acreditar. Você estará esperando por nós dois quando eu voltar. E eu sempre estarei esperando por nós dois e nunca te deixar. Isso aqui é a Hollywood. Vou fazer agora minha primeira matéria pra vocês. Tô voltando da gravação. Tava gravando no estúdio. Vou mostrar pra vocês o que é um dia na calçada da fama em Hollywood. O mais legal é que eu posso falar sozinho aqui que eu sou o mais normal daqui de Hollywood. Tudo é muito diferente, cheio de gente louca na rua.
Vocês vão ver aqui, eu vou andar, vou mostrar. É todo mundo muito esquisito. Mas é Hollywood, é muito legal. Só dar uma olhada, pessoal. Que loucura no farol. Vamos lá. Vamos atravessar esse negócio. Os caras são muito loucos, eles ficam tipo pregando no meio da rua. Os caras ficam pregando no meio da rua, dizendo que o país está sendo roubado. O cara tocando no meio da rua. Que loucura. Vamos lá. Daqui a pouco. Agora vai chegar o pessoal fantasiados. Os caras, eles ficam fantasiados de que são tipo uns atores desempregados. E eles ficam fantasiados de super-herói, Homem-Aranha, os Incríveis, sei lá, Bob Esponja. Vocês vão ver agora, é sensacional. Coringa, Bob Esponja. Olá, amiguinho! Tipo o Snoopy, tá ligado? Márcio, essa aí pra você, Márcio. E é uma loucura. O pessoal fica aqui o dia inteiro. O Chuck. Esses caras aqui, eles estão vendendo, eles são rappers. E eles ficam na rua. Então eles pegam um CD e eles param, todo mundo que tá na rua